episódio de hoje é sobre soluções. No planeta Terra, a vida resulta de um conjunto de processos que ocorrem com os materiais em solução. Vamos então aprender hoje como caracterizar uma solução. Uma solução é uma mistura homogénea, constituída por um solvente e por um ou mais solutos nele dissolvidos. O soluto é a substância que se dissolve no solvente e também aquela que existe em menor quantidade na solução. O solvente, por sua vez, é a substância na qual se dissolve o soluto ou os solutos e é aquela que existe em maior quantidade na solução. Temos aqui um exemplo de uma solução aquosa de açúcar dissolvido em água. O açúcar será o soluto e a água o solvente. Temos agora uma solução alcoólica de iodo dissolvido em álcool etílico. O iodo será o soluto e o álcool etílico o solvente. Por fim, temos uma mistura heterogénea, que não é uma solução, portanto não é uma mistura homogénea, de óleo em água. Uma vez que o óleo não se dissolve em água, não temos uma solução. Podemos caracterizar uma solução indicando qual a sua composição qualitativa e a sua composição quantitativa. Quando indicamos a composição qualitativa, indicamos qual ou quais os solutos e qual o solvente da solução. Por sua vez, quando indicamos a composição quantitativa, indicamos qual a concentração da solução. Temos aqui um exemplo de uma solução aquosa de açúcar dissolvido em água. Quando indicamos a composição qualitativa, indicamos que o soluto é o açúcar e que o solvente é a água. Ao indicar a composição quantitativa, indicamos qual a concentração da solução, como por exemplo, esta solução, vamos supor, é constituída por 2 gramas de soluto por 100 ml de solução. Portanto, estamos a indicar qual a composição quantitativa. Temos aqui 2 soluções aquosas do mesmo soluto. A solução 1 está mais concentrada, a solução 2 mais diluída. Nestas 2 soluções temos igual volume de solvente, no entanto, na solução 1 temos uma maior quantidade de soluto do que na 2. Portanto, para o mesmo volume de solvente, quanto maior for a quantidade de soluto, mais concentrada é a solução. Temos agora mais 2 soluções, sendo que a solução 3 está mais concentrada do que a solução 4, que está mais diluída. Nestas 2 soluções, temos uma igual quantidade, uma quantidade de soluto igual. No entanto, na solução 3, temos um menor volume de solvente do que na 4. Assim, quando temos igual quantidade de soluto, quando aumentamos o volume de solvente, diluímos a solução. A concentração mássica de uma solução é calculada dividindo a massa de soluto pelo volume de solução, como já sabes. Podemos exprimir a concentração mássica em diferentes unidades. Geralmente, exprimimos em grama por mililitro ou grama por centímetro cúbico, pois são equivalentes, ou então grama por litro ou grama por decímetro cúbico. Por exemplo, se dissolvermos 0,2 gramas de soluto em 1 mililitro de solução, podemos dizer que a concentração mássica da solução é 0,2 gramas por mililitro. Se, por outro lado, dissolvermos 20 gramas de soluto num decímetro de solução, a concentração mássica da solução será 20 gramas por decímetro cúbico. A água é um dos solventes mais usados nas nossas casas, no laboratório ou na indústria. Tem a capacidade de dissolver muitas substâncias. Nas nossas vidas, a água é muito importante. As soluções em que a água é o solvente chamam-se soluções aquosas. A nossa aula chegou ao fim e agora deves resolver alguns exercícios para calcular diversas concentrações mássicas. Um bom trabalho!